Salve, salve, galera! Estamos de volta com mais um vídeo aqui no canal Rise Gamer. E agora a gente vai estar apresentando para vocês um 16200, galera. Isso aí, um VW16200 aí que foi atualizado aí pelo canal Souza SG. Ele tinha liberado esse caminhão aí quando o canal dele chegou a 18k lá. E agora ele atualizou e liberou novamente aí na 1.32. Vamos aqui visitar a concessionária da Iveco, tá? Ele tá na Iveco. Aí, ó, top demais. Não, eu joguei demais com esse caminhão, mano. Curto demais esse caminhãozinho aqui, viu? Show de bola. Vamos lá, configuração de personalização. Cabine é só uma. Chassi. Ele vai ter 4x2, 6x2 no baú, 6x2 traseiro no guincho, 6x4 e chassi 8x2 na caçamba, hein? Muito top, galera, esse caminhãozinho aqui, show demais. Vou deixar ele no 4x2 aqui no toco, né, cara? Legal. Não, vamos mostrar ele aqui nessa, vamos ver o que que tem aqui nesse chassi e vou mostrar as outras opções. Motor de 190 e tem de 335 cavalos ali também, pelo que eu vi. Interior tem três interiores aqui, ó, interior padrão, interior Titan Look 1, interior Titan Look 3. Vou deixar esse aqui. Pinturas todas funcionando, inclusive as metalizadas aí, ó, pra galera que curte. Show. Vou deixar ele, deixa eu ver de que cor que eu vou deixar ele, mano. Deixa ele verde, velho. É, amigão. Espelhos, isso aqui já é pra galera que tem o, vou usar o outro interior lá, tá? Aí tem que trocar o interior, o espelho aqui. Ele, galera, é um truque basicão mesmo, tá ligado? Não tem tantos opcionais, tá vendo? Só que veio com algumas novidades agora. Vamos mudar aqui o chassi. No baú, a galera já, acho que já até já conhece. Vamos pôr ele no, tem ele aqui no, na carroceria, né? Também. Aí aqui vai ter as opções de carga, ó. Beleza? Tem lameiro aqui também, ó. Show demais, hein, galera, muito top. Aí a gente vai mudar o chassi de novo, vamos colocar aqui ele na caçamba. Também vai ter as opcionais de carga na caçamba, ó. Top também, hein? Mudar aqui mais uma vez, vamos colocar ele no guincho. Aí o negócio fica top, hein? Corolla. Corolla com a prancha bolada ali. Um Fordão. Top demais, né, cara? A Kombi, a velha e famosa Kombi, e para completar, mano, tem o Uno da firma, velho. Esse caminhão com esse Uno aqui em cima vai voar, mano. Você tá louco? Você tá doido, migão? O negócio ficou top, hein? Aí eu dou valor e passo marcha, migão. É, uai, top demais, hein? Vamos botar um lameiro aqui, cabuloso. Olha lá, muito top, hein? Deixa eu dar positiva, positiva, mano, positiva. Tá confirmando aqui a compra da nossa Jabiraca verde. Vou confirmar aqui. E aí, galera, muito show, hein? Daqui a pouco eu vou voltar, galera, vou mostrar ele lá dentro do jogo aí para vocês estarem vendo o ronco tudo certinho aí do caminhão, hein? Já que nós volta, valeu, muito obrigado, galera, por ter acompanhado o canal Rise Gamers e tamo junto, valeu.